saber, se estiver falando mentira, o nariz vai crescer, hein? Exatamente. E pra você que é novo, tá chegando aqui, tem uma playlist no canal que é só falando desse projeto Beats novo. Então você entra lá e assiste desde o comecinho pra entender tudo. Mas pra você que já tá no desafio, bora continuar. Tá treino, né, gente? Sim, já estamos no nosso segundo treino da semana. Sim. Se você não fez o primeiro, não comece fazendo o segundo. É muito importante você começar desde o primeiro. Sim. Por quê? Porque é tudo uma continuidade. Vai estar preparando vocês para vocês evoluírem cada vez mais, né? Então, a da semana passada a gente fez um treino. Essa semana a gente está fazendo outro. Pedi para vocês novamente estar fazendo pelo menos 3 vezes na semana. Segunda, quarta e sexta. Segunda, terça e quinta. Ou final de semana, não tem problema. Se você já treina também, não tem problema. O importante é vocês estarem fazendo esse treino em casa. E vamos lá. Ah, lembrando que no final do vídeo tem desafio, né? É mesmo, não percam. Fica até o final do vídeo, que tem desafio novo essa semana, hein? Exatamente. Inclusive, quem aí cumpriu o desafio de semana passada? Eu quero ver quem cumpriu. Vou ver aqui embaixo, tá? Lembrando que a gente olha tudo pela hashtag no Instagram. Então, o pessoal que tá marcando, fazendo os desafios, a gente tá lá sempre repostando e olhando. É, o hashtag é qual? Beleza Team Fit. Arrasou. Isso. Então vamos, essa semana são 8 minutos. Tranquilo, gente. Semana passada foi 6. Vamos evoluir, né? Exatamente. Tenho certeza que vocês conseguem. Então fica até o final do vídeo, coloca a roupa de ginástica, pega uma garrafinha de água e bora. Primeiro exercício, nós vamos, ó, tocar a mão lá no pé. Vamos continuar ainda mais tranquilinho, tá? 20 segundos e 10 de descanso. Bora? Isso, mantém postura bem retinha, barriga pra dentro, respiração. É sempre muito importante vocês terem postura, porque isso vai ficando mais fácil em cada exercício que a gente for aumentando a dificuldade. Tá? 20 segundinhos apenas. Tranquilo, né, meninas? Tranquilo. Descansa, 10 segundos pra descansar. Agora nós vamos fazer o agachamento sumô. Já ensinei o agachamento, volta lá no vídeo pra vocês verem como faz. Sumô, abriu a perna e desceu. Vamos lá? Postura reta. Agora abre mais a perna, viu? Lembra, ó, joelhinho acompanha a ponta do pé. Mantém as costas retas, leva o bumbum lá atrás. Isso. Sem desequilibrar. Bora, 20 segundinhos. Se tiver difícil, desce só um pouquinho, não tem problema não. Descansa. Próximo exercício. Escalada. Colocou a mão no chão, puxa uma perna e puxa a outra, tá? Esse daqui, o que é importante? Vocês ficarem com as costas retas. Puxa reto, não precisa fazer na lateral não, só reto mesmo, tá? Abaixa um pouquinho mais o bumbum. Isso, mantenha as costas retas, pescoço alinhado. Isso, mantém as costas aqui, ó, o pescoço aqui também. E contrai o abdômen, tá? Voltou, descansa. Respira. Agora nós vamos fazer abre e fecha a perna, ó. Abriu e fechou, só dando um saltinho. Tranquilo aí, meninas? Sim. Então vamos embora, vai. Vamos saltar um pouquinho, hein? Agora nós vamos acelerar um pouquinho a frequência cardíaca pra dar aquela queimadinha, hein? Bora, são 20 segundinhos apenas. Respira, só mais um pouquinho, descansa, próximo exercício, agachou, puxa o joelho, agacha e puxa, vamos lá? Aí, agacha, puxa, isso, cada um no seu nível, tá gente? Não dá pra descer muito? Desce menos, dá pra descer? Vai lá embaixo, puxa esse joelho com força, ó. Isso, perfeito, meninas. São muito boas, né? Respira, descansa. Próximo exercício, vamos pro chão. Flexão de braço. Apoia o joelho no chão. Alinha a mão com o seu ombro, ó. E desceu e voltou. Vamos lá? Isso. Certinho. Se você precisar, ó, pede ajuda de alguém. Ou faça menos, desça menos, até você conseguir executar bem. Tá? Isso. Ótimo, cabeça também tá alinhada. Muito bom, gente. Aê, subiu. Descansa. E agora é 1 minuto direto de polichinelo, hein? Quero todo mundo até o final, vamos. Vai. Subiu e fechou. Ó, abre e fecha. Pra quem não sabe fazer polichinelo. Pegou o exercício? Faz rápido. 1 minuto, hein? Sem parar, hein, meninas? Bora! Agora sim vai cansar um pouquinho, viu, gente?
mas eu sei que vocês conseguem. Então fica até o final com a gente. Não deixa a gente aqui sozinha, hein? Bora! Depois desse, a gente vai descansar 30 segundos. Então, vamos! Só mais um pouquinho. Tá dando pra aguentar? Só mais um pouquinho, tá quase! Quase, gente, quase! Ó, contagem regressiva. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa! 30 segundinhos pra vocês descansarem. Toma água, que é importante, tá sempre hidratando. Respira fundo, deixa o seu corpo movimentando. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Não senta não, tá? Deixa e fica em pé, pro teu corpo dar uma desacelerada, mas preparar, porque nós vamos começar tudo de novo, essa mesma sequência. Tranquilo, hein, gente? Ninguém vai abandonar a gente, né? Jamais! Imagina, né? Deu 30 segundos? Mas já cansa, né? Os 30 segundos de descanso. Peraí. Esse treino já cansou mais, né? Peraí, peraí. Já descansamos, então bora começar de novo. Bora lá. Essa sequência tudo de novo, hein? Vamos lá, prepara. Tocando a mão lá no pé. Isso. Gente, é só mais uma vez. Então agora é hora de mandar ver. Vamos fazer mais forte, né? Bora. Isso, acelera aí. Se você estiver tranquilo, é só acelerar. Descansa. Próximo exercício, agachamento sumô. Abrimos as pernas, joelhinho, acompanha a ponta do pé. Vamos descer, hein? Foi. Isso. Não tá aguentando? Faz aqui em cima, não tem problema. O que não pode é parar, tá? Bora, vou fazer de lado pra vocês verem como são. Isso, mantenha as costas retas, não deixa o peito ir pra frente. Postura, descansa. Vamos pro chão que nós vamos fazer a escalada agora. Ó, força no abdômen, mão alinha com o ombro, tira o joelho do chão e puxa, ó, só puxa reto. Contrai esse abdômen, gente, isso aqui é um abdominal. O que que é importante vocês prestarem atenção? Não deixar o bumbum lá em cima, nem o bumbum lá embaixo. Alinha ele reto e o pescoço também. Não deixa pra baixo, nem olhando pra frente. Aê, descansa. Vamos levantar, que agora nós vamos fazer o abre e fecha, hein? Bem rapidinho. Bora, meninas? Bora! Então vamos. Aê, começou. E você aí, como está? Tudo bem? Vamos continuar. Vai sobreviver até o final. A gente consegue, né? Vamos, só mais um pouquinho. São apenas 20 segundinhos, gente. E já vai descansar. Acelera, acelera. Vamos. Aê, descansa. Agachamento puxando um joelho, hein? Agachou, puxa. Agacha e puxa. Bora. Timer. Foi. Agacha e puxa. Cada hora, uma perna, hein? Joelhinho, acompanha a ponta do pé. Mantém as costas retas, umbigo lá dentro. E bora, acelera isso aí, vai, Mari. Vamos, Natan. Isso. Continua, ó. Agacha e puxa. Aê, descansa. Agora vamos pro chão. Flexão de braço, hein? Ó, apoia o joelhinho no chão. Mão acompanha o ombro. Desceu. Se você tá tranquilo, vai até lá no chão. Se não, só um pouquinho. Vai. Alinha o pescoço. Isso, bora. Quero ver esses bracinhos bem fortes, hein, gente? Definidinhos. Definidinhos. Vamos. Aê. Descansa. E pra finalizar, um minuto de polichinela, hein? Vamos. E você aí, vai ficar com a gente ou não? Então vamos. Bora. Um minuto, hein? Sem parar. Depois tem muito tempo pra descansar. Então vamos até o final. Se tá muito cansado e não tá conseguindo, o que que vocês fazem? Abre e fecha aqui, ó. Só pra você não parar, tá? Não pode ficar parado. Então bora.
vamos. Já tá quase. Tá aguentando? Tô. Vamos. Vai o braço até lá em cima, né? Ai, meu Deus. Lá em cima, bora. Vamos que vocês conseguem. Aê! Brasil, tô definida. Sucesso. Muito bom, né? Viu, gente, nem matou. Não. 8 minutinhos do dia. Imagina, não, muito tranquilo, claro, né? 8 minutinhos. Só no foco, muito rápido, né? Não só tem mais tempo a mais, viu, gente? Em casa, 8 minutos, bem tranquilinho. A gente deixou evoluir um pouquinho os exercícios da primeira sequência, porque vocês vão estar evoluindo gradativamente. Então, por isso que eu falo novamente, é importante vocês estarem fazendo o primeiro treino para depois estar fazendo esse. Sim. Agora, essa semana vocês vão fazer só esse, esquece da semana passada. Exato. Só para quem está começando que vai fazer aquele, uhum, né? Sim. E agora temos o quê? Desafio! E o desafio dessa semana é o quê? Ficar 3 dias sem comer açúcar. Não é difícil, são só 3 dias. Vale o esforço, vale tentar. É uma coisa diferente, mas assim... Tá o super da semana tá tudo certo. Só 3 dias. Começa com 3 dias. E lembrando que o da semana passada, que é o quê? 2 litros de água por dia, continua também. Sim, é importante continuar com os dois. E por que que a gente tá fazendo esse desafio do açúcar, gente? Porque açúcar é muito bom, mas faz muito mal para a saúde. A gente não tá pensando esteticamente, a gente tá pensando na sua saúde. Na saúde mesmo. Então, se você consegue diminuir um pouquinho o açúcar, você vai sentir uma diferença muito grande. Total. Lógico, gente, que existe doces, zero açúcar, sim, diet, esses não tem problema não, né? Total. Não pode é o açúcar. O açúcar. Quem toma um cafezinho, quem toma o leite. Vamos tentar tirar pelo menos 3 dias essa semana. Dias. E não esquece, hein? Vocês têm que marcar a gente pra gente estar de olho. Então usem a hashtag BrandaTeamFit e marquem os nossos arrobas que estão aqui na frente, que a gente foi de olho em tudo. Isso mesmo. E como tudo na vida é um equilíbrio, a gente vai ficar o quê? 3 dias sem... Três dias, tá? 3 dias sem açúcar, mas sexta-feira já tem o quê? Culinária típica. Exatamente. Pra vocês. Vai ter uma sobremesa muito gostosa. Não percam. E também não percam o bate-papo agora. Sim. Então já sai desse vídeo e corre pro bate-papo, tá? Que tá bem legal. O tema de hoje tá bem legal. Isso mesmo, gente. Obrigada. Espero que vocês tenham gostado. Beijo. Até semana que vem.